Boa noite, Cidade Vitória. Estamos dando início a uma sessão solene virtual que se destina a homenagear os capelões. É uma proposição do vereador Davi Ismael destinada a homenagear essas abnegadas pessoas que se dedicam a anunciar as boas novas em todos os cantos e em qualquer lugar. Se faz presente nessa reunião o vereador Mazinho dos Anjos, também proponente dessa reunião? Ainda não? Vou mandar um link. Então, para que a gente possa iniciar cumprindo as formalidades, passo a condução dos trabalhos ao cerimonialista Tiago Cristo. Boa noite a todos. Boa noite, senhoras e senhores vereadores presentes. A Câmara Municipal de Vitória tem a honra de receber a todos, né, nessa sessão virtual online para homenagem ao Dia do Capelão Municipal. E essa sessão ela é destinada a homenagear aos capelães militares, capelão hospitalar, capelão civil, né, e todas as esferas de capelão no município de Vitória, que atua no município de Vitória. O Dia do Capelão é comemorado no dia 30 de abril, uma lei do vereador Davi Ismael, e por ocasião de data de agendamento, estamos fazendo a sessão no dia de hoje. Neste instante, eu passo a palavra ao vereador para fazer a abertura formalmente, conforme é regimental. Invocando a proteção de Deus, declaro aberta essa sessão solene que se destina a homenagear os capelões. Pastor Severino de Brito fará a leitura do texto bíblico, abrindo a sessão. Boa noite a todos. Eu sou o Coronel Capelão Severino Brito. Eu vou ler para todos nós o Salmo 149. Os fiéis louvam a Deus. Aleluia! Cantai ao Senhor um cântico novo e o seu louvor na Assembleia dos Santos. Regozije-se Israel no seu Criador. Exulte no seu Rei os filhos de Sião. Louvem-lhe o nome com flauta, cantem-lhe salmos com adufe e harpa, porque o Senhor se agrada do seu povo e de salvação eterna os humildes. Exulte de glória os santos, no seu leito cantem de júbilo. Os seus lábios estejam nos altos louvores de Deus. Nas suas mãos, espadas de dois gumes, para exercer vingança entre as nações e castigos sobre os povos, para meter os seus reis nas cadeias e os seus nobres em grilhões de ferro, para executar contra eles a sentença escrita, que será honra para todos os seus santos. Aleluia. Glória a Deus. Lido o texto bíblico. Nós não teremos aqui a execução do hino nacional, né, e nem do hino da Câmara Municipal de Vitória, da cidade de Vitória. E, nesse momento, nós vamos passar ao momento já das falas, como o vereador Davi falou, nossa sessão será bem objetiva, né, por ser uma sessão virtual. E nós estaremos agora ouvindo a senhora Maria Jovelina de Boni, ela que é representante da capelania prisional. Um
Dona senhora Jovelina, você precisa desmutar o seu áudio. Boa noite. Boa noite. Boa noite, senhora Jovelina. Gente, contar com a compreensão de todos, porque o ambiente virtual realmente é muito mais difícil. Queria eu estar com vocês presencialmente no espaço da Câmara, mas, repito, a Câmara está fechada por motivos sanitários. Senhora Jovelina, consegue nos ouvir? Tiago, faz uma inversão. Tá ok. Vou passar a palavra ao pastor Lemin Lemos. Ele que é tenente-coronel da Capelania Militar. Boa noite, Tiago. Boa noite. Prazer estar com vocês. Quero saudar a todos os capelães de todas as situações. Quero agradecer ao vereador Davi e aos proponentes por esse título. Ao nosso querido Davi Ismael, ao Kleber Félix e ao vereador Mazinho dos Anjos, que foram os proponentes desta homenagem aos capelães. A minha fala vai ser rápida, exatamente para poder ouvir outras pessoas, mas eu gostaria de falar sobre misericórdia. E quando se fala de misericórdia, a minha mente vai até aquilo que Tiago escreveu no capítulo 2, versículo 13, que diz assim: porque o juízo será sem misericórdia sobre aquele que não fez misericórdia, e a misericórdia triunfa do juízo. Quando você volta ao Velho Testamento, você vai a Oséias, capítulo 6, versículo 6, ele diz: porque eu quero a misericórdia e não o sacrifício, e o conhecimento de Deus mais do que os holocaustos. Nos dois textos, nós estamos vendo a palavra misericórdia se repetindo. E quando nós olhamos para a misericórdia, nós precisamos ter um pouquinho de entendimento a respeito. Se olharmos para a etimologia da palavra, buscando a gramática, nós sabemos que misericórdia é um substantivo. E ela quer dizer um sentimento de dor, de solidariedade com relação a alguém que sofre uma tragédia pessoal ou que caiu em desgraça. É uma espécie de dó, compaixão, piedade. É um ato concreto de manifestação de um sentimento como perdão, indulgência, graça, clemência. Tudo isso você pode chamar de misericórdia. Mas quando você fala de um substantivo, indo para a gramática, você sabe que é uma classe de palavras que dá nome a seres e a tudo que existe em volta das pessoas. Essa classe está dividida em comum e em própria. A comum, ela é uma representação generalizada, mas a própria, ela individualiza. Então, os substantivos próprios, eles são substantivos que individualizam. E individualizar o quê? Os seres humanos, a misericórdia é inerente àquilo que o ser humano sente, àquilo que o ser humano pratica, àquilo que o impulsiona. Quando falamos em misericórdia, nós reconhecemos que vivemos em um mundo onde esse substantivo se mostra cada dia mais raro. Nós vivemos num mundo de violência, nós vivemos num mundo de crimes hediondos, nós vivemos num mundo de tragédias cada vez mais inacreditáveis,
As relações humanas, elas vêm sendo constantemente corrompidas e os piores adjetivos, porque o adjetivo é aquilo que qualifica o substantivo, e se misericórdia é um substantivo, está faltando misericórdia e está havendo adjetivos que levam indivíduos a práticas inacreditáveis. E Deus não está se agradando disso. O gênero humano tem decaído constantemente em seu comportamento. Nós temos visto crueldades nunca vistas há muitos anos. As pessoas estão se fechando, as pessoas estão se tornando inacessíveis. Outro dia, falando em uma reunião onde estava presente o vereador Davi, eu disse que um dos destaques que eu faço nas relações políticas com o Davi é exatamente a acessibilidade do Davi. O Davi é uma pessoa que a gente consegue chegar, consegue falar, consegue caminhar. Mas, infelizmente, isso não está sendo muito comum nos dias de hoje. As pessoas estão cada vez mais fechadas. Há um medo crescente entre as pessoas. Deus está afirmando para Oséias que ele não se preocupa com encenações. Ele não se preocupa com bondade. Deus não está se preocupando com liturgias, mas Deus está se preocupando com sentimentos. O Espírito Santo de Deus é amor, e o Espírito Santo de Deus clama para que a misericórdia seja o substantivo que individualize o maior número possível de pessoas. Os capelães são pessoas movidas pelo sentimento de misericórdia. Ainda há pouco ouvimos de uma senhora que se dedica à capelania prisional. Eu tenho vivência no hospital evangélico. A capelania hospitalar é uma necessidade para aquelas pessoas que estão sofrendo. O hospital evangélico atende o hospital Jaime Santos Neves, onde centraliza-se no estado o tratamento da Covid. Visitando aquele hospital, nós podemos perceber a importância do capelão, que pega a sua capa, não a capa física, mas a capa do sentimento de misericórdia, e leva até as pessoas no momento em que elas mais precisam. Aliás, para aqueles que não sabem, desculpe aqueles que sabem, mas a história de capelão, ela vem lá de guerras passadas, quando um sargento, voltando do campo de batalha, encontrou um inimigo ferido, um inimigo gelado, e aquele sargento Martinho, tirou a sua capa, que era chamada de capelão, era uma capa grande para proteger do frio, envolveu aquele inimigo e levou aquele inimigo para ser cuidado, para ser tratado. Ele não se preocupou se ele era um inimigo, ele se preocupou que era um ser humano. Muito mais do que inimigos, muito mais do que inimizades nos dias de hoje, nós temos que nos ver como seres humanos, que precisamos exercer a misericórdia, porque se tivermos mais misericórdia no coração, menos abismos existirão nas classes sociais, separando as classes sociais. Nós precisamos de soluções políticas, de políticas públicas, sim. Nós precisamos de pessoas que estejam preocupadas com os que têm menos e poder suprir as suas necessidades básicas. Isso é exercer misericórdia. O sargento Martinho iniciou um grande movimento que se estende até os dias de hoje, porque os capelães passaram a exercer essa misericórdia por onde andavam, usando de amor e bondade com as outras pessoas. E eles começaram a se reunir nas capelas. Por isso que nós temos capelas hoje. Capela é onde os capelães se reúnem. E capelão vem exatamente daquela capa que cobre o inimigo, como aconteceu com o sargento Martinho. Perdoe-me aqueles que já conhecem essa história, mas eu estou repetindo porque ela se estende até os dias de hoje. E mais do que nunca, nós precisamos ter dentro do nosso coração o sentimento de cuidar daqueles que estão precisando. Eu sou um capelão militar. O militarismo é um ambiente de sofrimento.
O campo de batalha é natural ver-se situações horrorosas. A subida dos morros, as favelas, você não vê somente bandidos, você não vê somente tiroteios, mas você vê também pessoas com extrema carência, com extrema necessidade. Eu quero concluir dizendo que quando nós percorremos os caminhos bíblicos de Oséias até Tiago, esse Tiago, influenciado pelo Espírito Santo de Deus, ele adverte que a misericórdia tem que superar, tem que estar sempre no comando do juízo. Se assim não for, da mesma forma como julgamos as outras pessoas, nós um dia seremos também julgados sem misericórdia. A misericórdia tem que estar na frente dos julgamentos. Eu não posso ter na minha mente de que o juízo, e eu não falo de juízo instituição judicial, eu falo de juízo aquilo que você pensa, aquilo que você consegue captar, aquilo que você consegue equilibrar dentro do seu dos seus maiores sentimentos. E a misericórdia tem que ser o fiel dessa balança aonde você exerce esta capa de assistência, de conforto. Para encerrar, eu me lembro de um capelão nos Estados Unidos que todos os dias saía para distribuir um folheto na sua vizinhança. Um dia estava nevando muito e aquele capelão não foi. Ele ia sempre com seu garoto, seu filho de 10 anos. Mas o filho insistiu em sair, mesmo com aquele frio. E ele foi parar numa casa. E batendo naquela casa, ele bateu e ninguém atendeu. E ele já ia embora quando resolveu bater novamente. Ele bateu na porta e uma senhora veio atender. E ele entregou aquele versículo, aquele folheto para ela. E naquele folheto estava escrito assim: Jesus é a sua esperança. Aquela mulher chorou, abraçou aquele menino, chamou o pai dele e ela confessou que ela demorou a atender a porta porque ela ia se suicidar. Ela já estava em cima de uma cadeira com a corda no pescoço quando bateram na porta. Aquele capelãozinho pequenininho, com a sua capinha pequenininha, mas com a sua grande misericórdia, ele não se submeteu ao juízo da intempérie, da neve, mas ele foi lá e ele salvou aquela vida. E salvou aquela alma. Eu quero orar com você, encerrando esse momento, agradecendo muito ao meu comando, na pessoa do coronel Severino Brito, e agradecer muito ao vereador Davi, ao cerimonialista Tiago, meu amigo. Eu quero orar por vocês agora e por todos que estão me ouvindo. Senhor, muito obrigado porque a tua misericórdia tem se derramado sobre nós. Muito obrigado, porque não fosse a tua misericórdia, nós já teríamos sido sucumbidos há muito tempo. Muito obrigado, Pai, porque acreditamos na sua existência e sabemos que o Senhor não está no céu dormindo, porque o Senhor de Israel não dormita. Ele é que nos salva, ele é que batalha por nós, ele é o mesmo que viveu abrindo o Mar Vermelho, que cessando as águas do Jordão para o povo passar, foi ele que cumpriu as promessas da terra prometida. É ele que erigiu toda a confiança e a fé dos heróis da fé. E nós, hoje, que estamos rodeados de uma tão grande nuvem de testemunha, nós suplicamos que o Senhor derrame sobre os capelães, derrame sobre a Câmara de Vereadores de Vitória, sobre o vereador Davi, sobre o Tiago, sobre o Kleber, sobre o Mazinho, sobre aqueles que lutam para que haja justiça social, porque Jesus Cristo clamou, dizendo que bem-aventurados que têm fome e sede de justiça, porque eles serão saciados. Essa casa de leis, ela tem a responsabilidade de fazer leis justas e leis que estejam abaixo da misericórdia. Porque a misericórdia deve ser o espírito de todas as leis. Nós te oramos e louvamos o teu santo nome, em nome de Jesus. Amém. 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 Obrigado, pastor Lemos.
Nós queremos passar rapidamente a palavra, está presente conosco, o vereador Mazinho dos Anjos, que também é proponente dessa sessão. Só para pedir o pastor Lemos para colocar o microfone no mute, ok? Boa noite a todos e a todas. Quero cumprimentar o vereador Davi Ismael, vereador Kleber, que junto comigo são proponentes dessa sessão. E cumprimentar o meu amigo, também advogado, pastor Leme Lemos, que acabou de falar umas belas palavras e eu quero agradecer pela oração também. E eu vou tentar falar brevemente aqui sobre os capelães. Então, aqui eu saúdo todos vocês. É muito gratificante poder fazer essa homenagem, mesmo que uma singela homenagem, mas reconhecendo o trabalho de vocês, a importância do trabalho de vocês. O capelão, em seu acompanhamento, em seu apoio, ele utiliza métodos que motivam as pessoas, né? E procura apoiar e manter a vida de maneira corajosa, lutando pela esperança e com muita fé, fortalecendo ela para o enfrentamento de suas dificuldades, seja ela em hospitais. O pastor Lemos falou aqui do Hospital Evangélico de Vitória, do Espírito Santo, que fica em Vila Velha, que eu tive a oportunidade, como subsecretário de saúde, de contribuir e conhecer a excelência do Hospital Evangélico, seja nas escolas, nos orfanatos, nos asilos, nos presídios, nas instalações militares e em outras organizações. Então, é comum que as pessoas que estão nesses locais precisem de uma palavra de alegria, de uma palavra de esperança, de um consolo para continuar a viver. E, por isso, o trabalho de vocês, o trabalho de um capelão em ajudar essas pessoas através de uma mensagem, uma palavra inspirativa, isso é essencial para a vida em sociedade, uma sociedade saudável, uma sociedade esperançosa. Então, o apoio espiritual dado pelos capelães, eu considero ele fundamental, pois passa pela compreensão, eu diria até antropológica, né, do ser humano, recordando que o homem é um ser muito complexo, né, constituído de corpo, de alma, mas sempre tendo necessidades não só físicas, não só biológicas. Isso eu aprendi muito com o pastor Romerito, não sei se o pastor Romerito está presente, mas também com as suas necessidades espirituais e religiosas. E com essa pandemia que nós estamos vivendo, nós estamos vivenciando, né, estamos presenciando essa coisa nova dessa pandemia do coronavírus, a função de vocês, capelão, foi de extrema importância, pois nós começamos a nos dar conta de que a gente não é uma ilha, né? Que nós não somos uma ilha, que não estamos sozinhos nesse mundo, né? E que, como seres humanos, nós estamos todos entrelaçados, estamos, eu diria, numa mesma tempestade, precisando uns dos outros. Então, percebemos aí o quanto é importante a presença dos cristãos na nossa sociedade, o quanto é importante a presença dos padres, dos pastores, o quanto é importante da presença de vocês, capelão, né? Então, em uma pandemia como essa, vivida atualmente por todos nós, não é somente aquele que está fisicamente doente que sofre, mas, sobretudo, o nosso lado espiritual pode ser encontrado fragilizado, precisando de um apoio, precisando de uma oração, precisando de uma palavra de esperança. Então, esse evento, eu, vereador Davi, vereador Kleber, a gente gostaria de homenagear vocês por todo esse trabalho de extrema importância que vocês têm para a sociedade da cidade de Vitória. Então, muito obrigado, uma boa noite a todos e a todas. E eu queria pedir ao vereador Davi, presente dessa mesa, eu vou ficar mais um pouco, mas daqui a pouco eu tenho que me ausentar, porque tem um debate. Eu sou candidato a prefeito de Vitória e tem um debate agora às 8 horas. Eu preciso me preparar um pouquinho para o debate. Então, eu já deixo minha saudação e daqui a pouquinho eu vou pedir licença a todos vocês para poder me preparar para o debate de logo mais. Obrigado. Que Deus possa abençoar todos vocês.
e uma boa noite de homenagens e de orações. Obrigado, vereador Mazinho. Nós queremos agora passar a palavra. Acho que a Jovelina está com um pouquinho de dificuldade ainda. Senhora Jovelina, consegue nos ouvir? Ok, boa noite. Está me ouvindo? Estou te ouvindo. Senhora Jovelina é capelã prisional, né, representante aí das pessoas que cuidam dessa área, nos presídios, da assistência religiosa. Ela dará uma saudação de 3 minutos agora para a gente. Fique à vontade, senhora Jovelina. Ok, boa noite. Primeiramente, eu quero dizer da satisfação de estar aqui, da satisfação de ter sido indicada por um dos nossos companheiros, os assessores teológicos, que foi pastor Romerito. E essa homenagem também eu quero dividir com a minha equipe, com todos os que fazem a assistência para chegar até as unidades prisionais, que é o pastor Christian Tatagiba, o Carlos, José Carlos Fiorido, o padre Carlos e Elisângela e o Sebastião. Nós somos um grupo pequeno que trabalha em prol da assistência religiosa nas unidades prisionais. Nós temos mais ou menos mais de 1.000 pessoas cadastradas, compondo aí mais de 36 denominações. E o nosso objetivo principal é cumprir a lei de execução penal, mas não simplesmente cumprir a lei de execução penal, que diz que a pessoa que está detida, que está passando uma temporada naquele espaço, ela tenha que ter. É muito mais que isso, são pessoas abnegadas, pessoas que deixam a sua família aos sábados, aos domingos ou durante o dia, para ir lá na unidade prisional levar uma palavra de amor, de esperança e de perdão, aquelas pessoas que, por algo que aconteceu na vida delas, elas fizeram algo que também fizeram pessoas sofrer, ou fazem pessoas sofrer, e também estão em sofrimento. Então, a grandiosidade de todas essas pessoas, de todos os segmentos religiosos, porque nós temos que fazer cumprir a diversidade. Assim que uma pessoa detida solicita esse ou aquele segmento, nós precisamos fazer com que esse ou aquele segmento chegue até aquela pessoa, mesmo que seja uma única pessoa detida que quer ouvir ou quer receber a mensagem daquele seu segmento que ele seguia ao estar aqui fora em liberdade, ou nem seguia, mas lá dentro ele sentiu o desejo. Então, esse é o nosso papel, de fazer com que chegue a melhor assistência, aquela assistência que vai levar para ele uma mensagem verdadeira, uma mensagem de amor, uma esperança de perdão. É essa mensagem que eu tenho, assim, que eu trouxe aqui para vocês, é esse o nosso trabalho, e agradeço de coração ao Davi e o pastor Romerito também, que lembrou da gente, que juntos... Mário, eu estou em reunião aqui. Oi. Juntos estamos levando essa mensagem de amor por meio de todos esses voluntários religiosos que deixam o seu fazer muitas vezes, mas fazem isso porque tem isso no coração deles. Então, muito obrigada e uma boa noite para todos. Obrigado, dona Jovelina, né, pelas suas palavras. Recebeu o seu diploma aí? Ainda não. Tá ok, mas deve receber já. Vou passar a palavra agora ao vereador Davi Ismael, um dos proponentes também dessa sessão, e em seguida fazemos a leitura dos certificados. Boa noite mais uma vez, gente, a paz do Senhor.
Queria cumprimentar a Jovelina, em nome dela, cumprimento todas as mulheres. Cumprimentar o Severino Brito, um amigo a quem reconheço uma liderança, um espírito caridoso de amor ao próximo no exercício da assistência religiosa da capelania. Meus amigos, minhas amigas, na noite de hoje, a Câmara Municipal de Vereadores de Vitória dedica tempo para reconhecer o trabalho de cada um de vocês. É uma forma muito simples, num ambiente virtual ainda complicado, inovador, desafiador nos relacionarmos por meio da telinha do telefone ou do computador. Mas a gente não poderia perder a oportunidade de dizer, enquanto vereadores, o vereador Davi, o vereador Marcinho, o vereador Cleber, de dizer obrigado pelo trabalho de cada um de vocês. E não é o único momento em que a gente está debatendo capelania. Criamos um dia para que fosse serviço de reflexão para as pessoas, para que a cidade de Vitória tivesse no seu calendário oficial de eventos. Um dia dedicado ao trabalho de vocês, que tanto leva esperança e amor às pessoas. Cresci no Evangelho e nele eu aprendi desde cedo aquela musiquinha, posso ser missionáriozinho, para falar de Cristo ao companheirinho. E o capelão pode ser qualquer um de nós. Basta levantar a mão, eis-me aqui, conte comigo, eu tenho um tempo livre, eu consigo levar a mensagem do Evangelho a alguém. Os cursos, e vários de vocês ministram o curso, aperfeiçoa. É lógico que o trabalho da Jovelina e de todo mundo lá do Ginter consegue dar organização. Mas o que a gente precisa entender é que, a partir do momento que conhecemos as boas novas, precisamos anunciar as boas novas. No mandato de vereador, também tenho me ocupado com assistência religiosa lá em presídios. Faço parte, sou advogado de formação, e lá recebemos a denúncia que tinha um presídio lá de Tucum, que estava o agente penitenciário, estava desligando a luz, impedindo as pessoas de lerem a Bíblia. E a Comissão pela Vida, qual faço parte, presidida pelo pastor Romerito, se designou até aquele espaço prisional para que pudesse garantir o direito daquele preso ler a palavra de Deus. Uma palavra que transforma, uma palavra de amor. Uma palavra que revela, uma palavra atual, uma palavra que a todo tempo tem transformado a vida de tanta gente. Se a gente for falar de recuperação, reinserção na sociedade dessas pessoas, sejam presos, sejam adolescentes que cometeram ato infracional, ou uma pessoa doente, ou um estudante, são vocês que estão ali sempre prontos para uma mensagem que trabalha, que alimenta a esperança dessas pessoas. A Câmara Municipal diz a cada um de vocês, muito obrigado. E peço mais a Deus que renove as forças de vocês, para que dê vocês, a cada um de nós, a todo tempo, a palavra certa, precisa, que vai ao encontro da outra pessoa, para que possamos sempre estar aptos a falar, a anunciar e a viver as boas novas de Cristo. Teremos hoje a oportunidade, pela primeira vez, de realizar a sessão após a criação do Dia do Capelão. Uma oportunidade, repito, de dizer à cidade de Vitória, há em Vitória pessoas caridosas, há em Vitória pessoas que têm se dedicado a falar de Deus para o próximo. Isso é abnegação, isso é caridade, isso é misericórdia, isso é graça. Então, que cada um de nós possamos viver e aprender com vocês que hoje são homenageados. Quero, assim, mais uma vez, dizer que vocês são dignos de toda a honra formal que está sendo prestada. Mas que nunca possamos esquecer que o nosso Deus, a quem servimos, é digno de toda honra e toda glória.
somos instrumento, vocês são instrumento, mas vocês têm se prontificado a ser instrumento. E, por isso, o Davi Ismael, enquanto vereador da cidade, passa, neste momento, a conferir o diploma de honra ao mérito pelo trabalho desempenhado por vocês, cada um de vocês, capelões. Opa, tá ouvindo aí? Vamos à leitura dos certificados, né, dos homenageados. Sr. Aguinaldo Paulo Evangelista, Alessandra Marinho, Ana Cláudia, Antônio Carlos Garcia Marques, Antônio Carlos Rangel, Christian Pereira Viana, Cristine Pereira Viana, Sirlene Conceição Alves, Cleide Gomes Moscoso Canto, Creuza Maria Martins Ramos, Elizabeth Maria de Assis Silva, Fábio Elias da Cruz, Flávio Siqueira Júnior, Flávio Ottoni, Francisco Elias Oliveira Martins, Johnny da Silva Rangel, Jones Garcia Marques, José Robson Batista de Macedo, Luciana Reis, Luciene Ferreira de Oliveira, Luciene Marques, Marta Passos, Missionária Fátima Souza, Missionária Sara Silva Rangel, Mônica Ferreira Sena, Neuzi de Jesus Rangel de Brito, Pastor Lemim Vieira Lemos, Pastor Luiz Roberto Duarte, Pastor Rômulo Marinho, Pastor Abdo Fim Chefe Rocha, Pastor Alcimar Prates Costa, Pastor Alex Sandro Barbosa, Pastor Charles do Amaral Silvestre, Pastor Daniel Inácio da Costa, Pastor Edson Moreira Batista, Pastor Gabriel Bernardo de Freitas, Pastor Geraldo Luiz Casa Grande, Pastor Isaac Mariano de Oliveira, Pastor Jairo José Gomes, Pastor Jaide André de Oliveira Paz, Pastor João da Vitória, Pastor Jones Garcia Marques, Pastor Lemim Vieira Lemos já foi, tá, repetiu aqui, Pastor Lúcio Casa Santa, Pastor Marcos Freitas dos Reis, Pastor Ney Max Ferreira, Pastor Severino Alexandre de Brito, Pastor Wilson Américo Machado, Pastor Wilson Rangel, Pastor Alessandra dos Santos Gomes Marinho, Pastora Eliane Vieira Batista, Priscila Souza, Sara Nascimento, Sara Rangel, Edson Silva dos Santos, Welton Rodrigues dos Santos, Valtair Torrente de Farias, Vanderlei Bolt Old, Vera Lúcia Berto, Wilson Dantas, Wilson Rangel. Também foram homenageados Pastor Romerito Oliveira da Encarnação, Pastor Christian Tatagiba e Maria Joverina Debone.
Volta a palavra ao vereador Davi Ismael para encerramento da sessão. Bom, gente, cada um de vocês, o desejo do meu coração que encerrem, deem o botãozinho de sair dessa reunião, mas com sentimento. Em primeiro lugar, de que a cidade de Vitória tem olhado para vocês com um olhar agradecido. A segunda coisa, com um sentimento de renovo. Acho, hoje eu tive no culto da parte da tarde, tem aquela música do renovo, eu quero de novo, e que vocês nunca possam esmorecer. O entendimento que cada um de nós precisamos ter, da vida política, cada um de vocês no trabalho de vocês, ou no exercício da capelania, é de que a gente precisa sempre prosseguir para o alvo. E entender isso é a missão. Entender isso é a essência do Evangelho. Até que ele volte, nós vamos anunciar a grande comissão, anunciar a todos o Evangelho de Cristo. Muito obrigado por cada um de vocês. No futuro muito breve, a gente vai estar todos juntos debatendo como fomentar a assistência religiosa, a capelania no município de Vitória. Dialogando lá com o Ginter, como criar uma estrutura muito próxima da excelência do Ginter, lá no IASES, levando aos adolescentes uma mensagem. Eu reluto muito e não gosto de falas, inclusive de políticos, que querem debater maioridade penal sem esse olhar de misericórdia, sem esse olhar da graça de Cristo que cada um de nós precisamos ter. Então, precisamos sim valorizar o trabalho de vocês e assim que vocês continuem sendo resposta de Deus para o pedido de socorro de muitas pessoas e para que vocês possam também influenciar outras pessoas a olhar para vocês e ver que vocês são dedicados e que cada um de nós também podemos nos dedicar. Assim sendo, agradeço muito a presença virtual de cada um. Esse é um novo normal que, por causa de um surto de pandemia, 25% dos servidores da Câmara estão suspeitos de Covid. Mas é nesse ambiente virtual que eu quero expressar o trabalho, a gratidão ao trabalho de cada um de vocês. E assim me despeço, convocando os senhores vereadores e vereadoras para a próxima sessão ordinária, no dia de amanhã, quinta-feira, às 16 horas, o expediente está designado em nosso site. Nada mais da vida a tratar, com um coração muito alegre, eu vou dar para encerrar esta sessão solene. Muito obrigado, até uma próxima.